preocupado. Eu tava lendo um comentário que a comadre falou assim: se você não acha que você tá muito velho para fazer uma pintura dessa aqui. Tá velho, não, moço? Não, pouco, né? A gente está se aventurando dormir. Ontem foi interessante dormir sem isso aqui, ó, sem eletricidade, mas não fez tanto frio assim não como se parece, comadre. Foi até bom, tá? Agora, o que vai ser melhor ainda se a comadre assistir o vídeo até o fim, curtir o vídeo também, tá, comadre? Porque a gente chegou aqui numa cidade muito bonita, essa cidade aqui, eu sim, gostei. muito. Gostei muito, inclusive do estacionamento aqui de acampar, é maravilhoso, comadre. Sim. Não é lindo, Olafur? Muito. Agora, o outro estacionamento lá não era tão bonito, não. Não. O que que você achou do outro? Não gostei muito, não. Eu achei muito simples. Sabe por quê, comadre? Parecia que estava largado, assim, sem muita organização, né? Como era o nome da outra cidade que nós estávamos? Stickhome. Stixholm. Menina, essa cidade ela tem um encanto bonito. Tem a igreja que eu gosto. Tem a igreja que eu gosto. Tem um local lá onde que as pessoas. Tem vários. Como que é o nome? Esqueci. Como é o nome daquele lugar onde tem os barcos, os boats, ships? Harbor. Sim. O menino, eu esqueci em português, estou muito chique. Porto, obrigada. Tem um porto assim bonito, pequeno, mas encantador. Lindo, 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 lindo. A igreja fica bonita. É uma cidade bem pequenininha. É, nós passamos lá uma noite. Você trabalhou lá durante 3, 4 horas, que ele estava lá fazendo o check-up dele. Foi incrível, gostamos, assim. Mas do estacionamento não gostei, que eu achei mais. Depois que cheguei aqui, que eu vi que tem coisa melhor, tá? Mas aguenta que o daqui você vai ver só amanhã. Daí, comadre, hoje nós estamos aqui com eletricidade dentro do nosso carro. E, comadre, a coisa mais interessante que aconteceu é que a gente saiu daquela cidade e entramos num deserto, numa estrada de chão, sem asfalto. Sim, Menina, eu já cruzei esse eu já cruzei esse asfalto mais de umas 3 ou 4 vezes que nós dois três, quatro, fizemos. É, três, quatro. juntos, umas 3 ou 4 vezes. E até hoje não colocaram o asfalto que eles querem preservar. Eu acho que é preservation. Sim. Eles querem preservar a natureza. Mas é um desertão. Tem um lado bonito onde que tem os cisnes, os swans. É, Ah, comadre, é um lago muito lindo. É o ficou muito lindo, santuário sim, deles, sim. sim. É o santuário deles. É a coisa mais linda de se ver, menina. Thank you.
fico até arrepiada quando eu lembro, né? Muito tranquilo. Muito calmo, tranquilo, muito lindo. E o passeio, não é, eu não achei estressante. Você só relaxa, você só relaxa. E tem uma curiosidade aqui na Islândia, que as pessoas, elas sempre vêm para cá para tentar encontrar o seu self. Find yourself. Sim. Então, muitas pessoas também caminham, pode caminhar, às vezes dormem em tendas, né? Uhum. E sem aquecedores, tá? E eu, no vídeo de ontem eu falei, mas é legal frisar aqui, se você não tem experiência de estar assim um tempo frio, sem agasalho, sem proteção, não se arrisca dormir como a gente dormiu, tá? É muito sério isso, presta atenção no que a gente tá fazendo, tá? Sim. E aí, essa viagem foi fantástica, achei linda, achei bonita, achei interessante, tinha cisne e tudo mais e tal. E o que, quando, uma coisa que eu senti na outra cidade e senti aqui, é que a cidade está um pouco triste depois do Covid. Little bit sad. Sim. Tanto lá na outra, como aqui não está triste. Não tem turismo. Não tem turismo, então está bem tranquilo. Turismo bem pouco, mas o Covid deixou assim, ó, as duas cidades sem dinheiro, você não achou? Sim. Eu achei muito triste assistir. Mais turista. Está se recuperando sempre, devagar. Sempre. Está se recuperando devagar, devagar, devagar. Igual aqui, a gente tem vídeo todos os dias. Não é isso? Segunda, segunda. Todos os dias. Então, comadre. Não esquece de acompanhar a gente aqui, porque a gente vai voltar aqui também amanhã com mais vídeos, certo, Oli? Até amanhã, que aqui é vídeo todos os dias. Tchau. Essa cidade. Ai, como é o nome dessa cidade? Você me falou. Blandos. Blandos. Mas nós vamos falar dessa cidade amanhã. Tchau. Tchau. Boa noite.